cambia en un instante y puede marcarte para siempre. Eugênia Silva. Olá, gênios e gênias, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje vamos conhecer a história da novela 3 vezes Ana, que será a próxima novela a ser exibida pelo SBT, protagonizada pela atriz Angelique Boyer no papel de Trigêmeas, tendo atuações também de Sebastian Hulley e Davi Zepeda. Vem comigo! A novela é protagonizada por Angelique Boyer, que faz o papel das Trigêmeas. A trama é um remake de Laços de Amor, que conta a história das Trigêmeas, Ana Lúcia, Ana Laura e Ana Letícia. Durante uma viagem, as irmãs e seus pais acabam sofrendo um acidente de carro, ocasionado pela birra de Ana Letícia. Esse acidente deixou resultados irreversíveis em suas vidas. Os pais acabam morrendo. Ana Lúcia é levada pelo rio. Ana Laura perde uma de suas pernas e somente Ana Letícia não sofre nenhum arranhão. Ana Lúcia se torna uma moça humilde e alegre, que trabalha como acrobata no circo em sua cidade. Não lembra de nada de sua infância. Foi salva e criada como filha por Soledade, que sabe sobre o passado dela, mas omite para não perdê-la. Ana Laura é a mais generosa e doce das irmãs, sofre uma grande insegurança e também das maldades de sua irmã Letícia, que não perde um momento para humilhá-la. Nunca deixou de acreditar na volta de sua irmã perdida, Ana Lúcia. Já Ana Letícia é ambiciosa, sedutora e arrogante. Nutre uma paixão descontrolada por seu tio e não gosta nem de ouvir falar o nome de sua irmã Ana Lúcia. Tem como amante e cúmplices em suas tramóias Iñaki, que faz de tudo para sair da pobreza e fazer todas as suas vontades. Outros grandes nomes formam o elenco desta novela. Sebastian Hulley, o namorado de Angelique Boyer, forma mais uma vez o par romântico com Angelique, assim como David Zepeda, que trabalhou com ela em Abismo de Paixão. Sebastian Hulley é Marcelo, casado com Ana Letícia, que atenta contra sua própria vida, pois está prestes a encontrar sua irmã Ana Lúcia. Após esse atentado, perde sua memória, começa a usar o nome Santiago e mais tarde vem a ter um romance com Ana Lúcia. Por achar que ela é a mulher que aparece em seus sonhos e que é apaixonado. A mulher em seus sonhos é, na verdade, a sua esposa, Ana Letícia. David Zepeda interpreta Ramiro, um homem extremamente inteligente que se apaixona por Ana Laura, que em um primeiro momento o rejeita por achar que não merece alguém como ele por ter uma deficiência, algo com que o passar dos tempos é deixado para trás, vivendo assim uma louca paixão. Apesar de ter vários anos desde o sumiço de Ana Lúcia, sua avó Ernestina e seu tio Mariano acreditam na volta da trigêmea e sonham no momento em que irão encontrá-la. Uma novela com ótimos atores, roteiro que vale muito a pena assistir, ela é muito esperada aqui no Brasil. E você, gostou dessa história? Me conta aqui então abaixo foi nos isso, comentários. Lhe convido a assistir mais, conheça as histórias de várias novelas mexicanas inéditas que tem aqui no canal. Muito obrigada por assistir até aqui, um super beijo, tchau, tchau e até o próximo vídeo.